Fala galera, beleza? Tudo certo, tranquilo? Hoje eu vou trazer aqui um vídeo da live da PopCap que ela fez ontem, no dia 29. E eu vou pegar aqui uns pedacinhos maneiros para mostrar para vocês as novidades. Essa é a versão de PC que praticamente já tá pronta. Só esperar o lançamento e é sucesso. Então vamos começar. Vamos começar com os pacotes de figurinhas. Esses são os pacotes finais, mas é claro que podem adicionar ou retirar outros pacotes mais tarde. Eles serão vendidos a partir de 2.500 moedas e vão valer até 75 mil. Esse último pacote de 75 mil é 100% de chance de vir personagem, que nem no jogo anterior, só que esse custava 40 mil. E é quase o dobro, né? Pô, espero que a gente ganhe bem mais moedas dessa vez. As partes dos personagens começam a vir a partir do pacote de 15 mil. O pessoal da PopCap abriu cada pacote para demonstrar o que vem em cada um deles. Nesse pacote vieram duas cartinhas que me chamaram a atenção. Uma delas é um cacto, possivelmente cacto de pedra. E a figurinha ao lado vem uma peça da variante do milho. Agora, no pacote de figurinhas de personagens, eles abriram um e veio uma variante nova do zumbinho. Essa eu nunca tinha visto. É o zumbinho, meio morcego, o nome dele é Lil Drake. Eles ainda abriram mais dois pacotes, só que nesses pacotes já vieram personagens que a gente já sabia, como o zumbinho de cone e a rosa de gelo. Agora vamos para a Operação Jardim, com uma novidade que eu gostei, ainda mais para quem gosta de jogar, não tem os amigos para jogar na hora e fica jogando sozinho a Operação Jardim. Agora você, além de plantar os NPCs fixos nos vasinhos, você vai também poder chamar bots. Eles vão te ajudar na patrulha do jardim e você pode plantar qualquer um. Pode ser girassol, um citron, um cacto, qualquer tipo, qualquer variante. Mas você tem que ter antes a figurinha para poder plantar e ele vai te ajudar. Além disso, você vai poder jogar com o personagem que você invocou. É só você usar o D-pad no controle ou a setinha no teclado que você vai poder alternar para qualquer personagem que você antes tinha invocado. Aí você pode posicionar ele, ou então, ao invés de estar precisando de outro personagem com os inimigos tão mais fortes, e assim vai. Agora vamos ao menu de multiplayer. Agora nesse menu, além da opção de multiplayer, a gente pode fazer uma partida privada e também jogar sozinho.
No menu de opção solo, você pode escolher se quer jogar Jardim Cemitério, aí você escolhe o mapa, a dificuldade, você pode editar o seu time e também botar opções a mais no seu gameplay. Essa opção de editar o time, você pode selecionar entre jogar com as plantas normais, as plantas antigas, né? As novas plantas, só gelo e fogo, ó, a referência de Game of Thrones, só cacto, só carnívora, só citron, só sabugone, só pichuter da primeira geração, né, do Guardian of Fairy 1, a tóxica ali, ai meu Deus, com a rosa, com girassol, jogar com as 7 plantas sem variação, jogar com as elétricas, se é bandido e ladrão, você pode jogar entre cacto bandido, sabugone ali, o lei ervilha. Você pode jogar com personagem do futuro, eu não entendi o critério, mas pronto. Agora do lado dos zumbis, a gente tem os zumbis clássicos, os novos zumbis, os zumbis naturais, só engenheiro, All Star apenas, apenas imps, só piratas, apenas cientistas, apenas soldados, apenas heróis, zumbis disfarçados, Two and a Half Zombies, a referência aí, Vingança Suprema, deve ser só general, jogar com 7 zumbis puros, jogar apenas com imps Z7, mas não era só pra pré-venda, jogar com os historiadores, fogo e gelo de novo, e a última opção é jogar com Cosmic Overload, que é só aqueles super-herói cósmico. Você ainda pode incrementar sua partida adicionando gravidade baixa, munição infinita, pode começar o jogo com pouca vida, e por aí vai, você pode marcar todas as opções, ou marcar só uma ou não marcar nenhuma, isso vai deixar o gameplay bem mais interessante. Bem galera, eu vou deixar a batalha que eles fizeram rolando aí pra vocês assistirem, pra vocês verem o poder desse imp novo aí. E se vocês gostarem, comenta aí, fala o que vocês acharam, a novidade e tal, o que vocês concluíram disso tudo, tá bom? Valeu gente, até mais e até a próxima.